narração de uma canção que fala sobre resistência e faz um convite ao empoderamento e à reflexão sobre comportamentos impostos às mulheres pela sociedade. Foi essa uma das trilhas sonoras que embalaram a abertura da primeira Mostra Bienal de Arte, que tem como temática mulheres, percursos de desobediência e resistência. A abertura do evento, realizada no campus Santa Cruz da Unicentro, reuniu lideranças locais e a comunidade universitária. Na programação, apresentações culturais como a de dança contemporânea. As interpretações musicais também tiveram destaque. Entre todas elas, um ponto em comum: a representação feminina, seja através da voz, do corpo ou do movimento. Eu acho assim de extrema importância a gente trazer cada vez mais obras artísticas que conversem com pesquisas produzidas por mulheres, que falem sobre mulheres, porque mesmo dentro da universidade mulheres estão sendo mortas ou atacadas, nós estamos vivas e nós agimos, nós existimos. Depois das apresentações culturais, foi aberta a exposição Percursos de Desobediência e Resistência, que reúne produções de aproximadamente 50 artistas e mais de 100 obras. Egressa do curso de Arte e Educação da Unicentro, Michele Lima foi uma das artistas que colaborou com a mostra, enviando uma obra para a exposição. A instalação de esculturas em argila ganhou o título de Sangria Desatada e foi especialmente confeccionada para a Mostra Bienal. A ideia é de como nós mulheres nascemos, só por sermos mulheres, já nascemos com algumas questões. Ah, tem que ter família, tem que ter filho, tem que casar. E não, a gente pode ser diferente. A gente, quem quer, quer, quem não quer, não quer. Mas isso não tem que ser uma regra, né? Então eu trago um pouco na minha obra essa questão de que nós podemos ser livres com os nossos úteros também. Além da exposição, também integra a Bienal a segunda jornada científico-cultural do Laboratório de Estudos Culturais, Identidade e Representação. Como essa temática, mulheres, percursos de desobediência e resistência, reunindo várias artistas, mas também homens, né, que tenham a temática voltada para as mulheres. Então nós tivemos mais de 20 banners de participação de pesquisas de alunos aqui da universidade, tanto de iniciação científica, chegando até o doutorado, todos eles com a temática para as mulheres. Reabrir as portas da universidade para a arte, para a ciência e abordar um tema extremamente importante e demonstra aí também a importância da universidade para disseminar o conhecimento científico oriundo desse tema e também a parte artística, que representa a luta das mulheres para a busca de uma igualdade na sociedade brasileira. Quem acompanhou as apresentações e conferiu a exposição aprovou a proposta de usar a arte como instrumento para levantar discussões sobre o feminicídio e a equidade de gênero. Eu acho muito importante discutir isso dentro da universidade, para influenciar nós estudantes e a comunidade a se indagar sobre isso. E a universidade e o pessoal ligado à arte em Guarapuava levantar essa bandeira de luta, de resistência, de pensar coisas mais progressistas, coisas mais para frente, eu acho super importante também. A primeira Mostra Bienal de Arte Mulheres, Percursos de Desobediência e Resistência conta com a parceria da Prefeitura de Guarapuava e pode ser conferida gratuitamente ao longo de todo o mês de março. O Unicentro não podia ficar distante dessa discussão para mostrar as dificuldades, os avanços também, e unindo a arte, né, como resistência, como forma de expressão, de comunicação, de grito, de alerta. É simplesmente extraordinário a gente poder contar com duas instituições muito fortes, de posicionamento firme
pela promoção da equidade e pelo fim da violência, né? Seja por meio da Prefeitura de Guarapuava ou pela Universidade Estadual do Centro-Oeste. Hoje a gente lança uma Bienal de Arte que tem como primeiro tema os percursos de resistência e desobediência das mulheres. Então, é um alinhamento de que estamos avançando para construir uma cidade com equidade. Working 9 to 5, what a way to make a living. Let me get in my